Só um pouquinho, só um pouquinho. Machucou, né? Ô, Belisco, você engravidou ele, hein? É, vai ter que pagar a pensão, vai preso. É meu. Vai ter que assumir. E aí, Jorge? Sou homem. Pô, os caras engravidou o Luiz aqui, ó. Engravidaram o Luiz, mano. Ah, mas tem um esquemado. Tá nada, tá bonito. Tá queimadinho. Engravidaram o Luiz.